Governo Federal, Governo do Estado do Rio de Janeiro, Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa, Lei Aldir Blanc e o Instituto Cultural Música no Museu apresentam Os Imortais da Música Brasileira e os Gênios Internacionais. Trata-se de um resgate da rica produção musical brasileira na interpretação de grandes nomes, mostrando a pujança da nossa música que permeia o clássico e o popular e que trazem a grande memória brasileira na área musical. No contraponto, os grandes nomes da música internacional, trazendo assim um panorama bastante interessante de obras brasileiras e internacionais. Esperamos a presença virtual de vocês assistindo nossas apresentações diárias às 13 horas. É o resgate do Música no Museu, com a participação de excelentes musicistas brasileiros de grande expressão nacional e internacional. Com o fundo musical de Aquarela do Brasil, do imortal Ary Barroso, nós estamos empolgados com essa apresentação de hoje. Estamos trazendo o grande pianista Arthur Moreira Lima, um nome da maior expressão no piano nacional e internacional. Para nós é uma alegria muito grande ter Arthur Moreira Lima com uma apresentação que permeia e que nós vamos fazer em duas etapas, primeiro com os imortais da música brasileira e, na sequência, uma outra apresentação com os gênios internacionais. Falar de Arthur Moreira Lima é falar da história do piano no Brasil, é falar do crescimento do piano no Brasil. Então, Arthur Moreira Lima tem uma linda carreira internacional e que nós queremos trazê-lo com a maior honra para o nosso Imortais da Música Brasileira e assim participando de Música no Museu, que, aliás, o Arthur tem uma história conosco, que a Música no Museu, nos 24 anos, sempre teve Arthur Moreira Lima se apresentando em diversas salas, diversos espaços, sempre lotando, sempre fazendo sucesso. Então, para nós é uma alegria muito grande trazê-lo novamente, só que desta forma virtual. Com vocês, Arthur Moreira Lima, um dos grandes pianistas brasileiros. Há muito tempo que eu participo da programação da Música no Museu, em vários espaços, diferentes espaços, uns maiores, outros menores, mas sempre lotados e com um público entusiasta. Agora a gente é obrigado a fazer esse tipo de espetáculo de forma virtual. Eu, então, arranjei uma seleção de músicas que eu andei tocando em salas de todo o mundo. E, dentro delas, vocês vão ver muitos imortais da música brasileira e gênios internacionais. Eu espero que gostem da seleção que eu consegui fazer. Muito obrigado. Governo Federal, Governo do Estado do Rio de Janeiro, Secretaria de Cultura e Economia Criativa, Lei Aldir Blanc e o Instituto Cultural Música no Museu apresentam Os Imortais da Música Brasileira e os Gênios Internacionais. Esperamos a presença virtual de vocês, assistindo nossas apresentações diárias às 13 horas. É o resgate do Música no Museu, com a participação de excelentes musicistas brasileiros de grande expressão nacional e internacional.